Tá, vai filmar, vem cá. Vamos filmar. Vem cá. Vem cá, Lucas. Vem, Beth. Vem, vem, Lucas. Aqui. Beth, vem, Beth. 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 Olha que legal, filho. Você gostou, filho? Hã? Gostei. É legal? É. Vamos lá pra você ver o cavalinho dali, olha agora. Aqui, aqui, aqui. Aqui. Vem cá, filho. Uau! Acabou, papai. I think it's finished.
Olha lá.